Olá pessoal, aqui quem fala é André Sugai. No vídeo de hoje estou trazendo para vocês um efeito de brilho utilizando camadas de ajuste. Eu estou utilizando essa imagem aqui. Se vocês quiserem utilizar a mesma imagem, o link para download dela está aí na descrição do vídeo. E para começar, a primeira coisa que a gente vai fazer é abrir aqui o painel de camadas. Se vocês não encontrarem esse ícone aqui na barra lateral do Photoshop, é só entrar aqui em janela e depois clicar aqui em camadas. Feito isso, a gente está aqui dentro do painel de camadas. A gente vai adicionar aqui nossa primeira camada de ajuste. Eu vou clicar aqui no botão de criar nova camada de preenchimento ou de ajuste. Vou escolher essa primeira opção aqui, a cor sólida. Vou clicar aqui em branco. Vou clicar em OK. Vou mudar o modo de mesclagem dessa camada aqui, o modo de blend. Vou escolher aqui luz indireta. Como vocês podem ver, já deu uma clareada boa aqui na imagem. Mais para frente eu vou mostrar por que é legal colocar essa camada de ajuste aqui de branco. E agora o que eu vou fazer é clicar novamente aqui no ícone de criar nova camada de preenchimento ou de ajuste. Dessa vez vou colocar aqui uma camada de brilho e contraste. E aí eu vou pegar o slider de contraste e vou jogar ele lá todo para a direita, ó. Como vocês estão vendo, ficou bem estourado. E agora o que eu posso fazer é diminuir aqui a opacidade para dar uma suavizada aqui no efeito. Eu vou deixar o Shift pressionado, vou clicar aqui na segunda camada de ajuste, vou pressionar Ctrl G para agrupar o efeito dentro de um folder. Vou fazer um antes e depois para vocês verem. Isso aqui é antes de eu aplicar essas camadas de ajuste, isso aqui é depois. Como vocês viram, deu um brilho bem maior aqui para minha imagem. E aí, vou mostrar para vocês o que é a parte legal aqui de utilizar essas camadas. Se eu quiser, por exemplo, aplicar outra cor aqui em cima, eu posso clicar aqui em cima da miniatura de cor sólida. Eu posso escolher uma outra cor qualquer, ó, deixar um tom mais amarelado, uma coisa mais esverdeada, ó, mais puxado para o azul. Um azul escuro, jogar um tom mais roxo aqui, ó. Enfim, ele facilita bastante que você consiga aplicar esses efeitos de cor. É lógico que você também pode utilizar aqui como um brilho extra para sua imagem. Como vocês viram, funciona muito bem aqui nesse caso. Então espero que vocês tenham gostado dessa dica, tenham gostado desse vídeo. Se vocês curtiram, por favor, deixa aquele joinha, comentem aí embaixo, isso ajuda demais nosso canal. E se você não tiver inscrito por aqui, clica no botãozinho vermelho para se inscrever. E não esquece de ativar o sininho, a gente tem vídeo todos os dias por aqui no canal. Então é isso aí, galera, muito obrigado e até a próxima.